você que está nos assistindo, veste do 44 ao 54, se veste, o seu lugar é aqui na Uber, não é? Que a gente mostra toda semana, que é uma loja diferenciada de tamanhos maiores e que tem peças maravilhosas. E quando essa loja de peças maravilhosas monta uma ararinha só para vocês, com valores de 50, 100 e 150, não passa disso, é pra gente se atirar, né? Tem que vir aproveitar, né? Tem que vir aproveitar, é por tempo limitado, vai ser do dia 1º de março ao dia 15, vai ser uma arara especial com peças muito bacanas, porque quem conhece a Uber sabe que a Uber trabalha com peças só de qualidade, trabalha com peças mais atemporais, que tem uma vida útil muito maior dentro do nosso closet, não é? Sim. Então, super vale a pena. E hoje, não é, Ali, nós vamos falar de pretos e brancos. Isso. Não é? Peças que também vale a pena aproveitar, porque essas peças que nós vamos mostrar, gente, elas estão com 60% de desconto. Não é até 60%, é 60% de desconto. Sim, 60 à vista e 40 prazo, não, e até 4 mesmo vezes. Mesmo assim, maravilhoso, sim, né? É. E o que que temos, então, Ana? Então, vamos começar. Esse aqui, ó, cara. Esse é o vestido que eu amo. Olha que delícia, parece. Ele é um amor esse vestido. Uma sobreposição, tu usa depois com uma jaquetinha, fica um amor. Não, imagina até pra usar com aquelas botas curtinhas brancas. Lindo. Fica lindo, né? Ó, a gente já tá trazendo assim uma linguagem um pouco já com tendências de inverno. Esse aqui é uma viscolaicra, tá, com esse detalhe que embaixo. É muito usável também, sim, com esse decote V aqui, perfeito. Ele é um pouquinho mais comprido, tá? Aí esse aqui que é uma malha geladinha. Ai, olha que delícia. Essas combinações do cinza, o branco. Não, essas estampas continuam super em alta. Sim, ainda, sempre, é, né? O listrado. Esse aqui. Olha que bonito, Carmen. Parece uma blusa e saia. Esse aqui tá lindo. Mesmo. É uma malha e o tecido embaixo. Bárbaro. Lindo, né? Adorei. Então, olhem o preto e branco, gente. Esse com aquele formato que isso aqui tudo afina, é sempre, né? Também sempre dá pra usar depois com uma jaqueta, fica 60% bem de desconto, inacreditável, não é? Esse, 40 prazo. Isso, esse bem basiquinho, mas acinturadinho. Bem evadezinho. Esse isso é o tipo do vestido que tu usa uma vida inteira. É. Este aqui, ó, gente, olha que vestido lindo. Ele tem essa fenda aqui, que deixa ele bem sofisticado. E é um vestido que, dependendo do acessório, tu vai a qualquer festa com ele. Sim, não é? Esse detalhe aqui também fica tão bonito. Tá lindo, cara. Lindo. Ele tem um pouquinho de elastano também, fica bárbaro, bem, modela bem o corpo. E ele é encorpadinho. É. O que não marca, vou não pegar é? Esse aqui que é o mesmo tecido. Olha que lindo, cara. Gente. Esse aqui é um amor também. É o básico do básico, é, né? Olhem, olha, este para usar sozinho, para usar com uma blusinha fina por baixo, ou até para aquelas que tem mais quadril e que não tem tanto ombro, tu usar também com uma camisinha, fica bonito. Fica bem, não, bonito. Não é? Bárbaro. Isso aqui é uma peça que tu tem que tecer. É. Esse aqui que olha, é esse com aí, elástico na cintura, ó. Também. Fica tipo blusa e saia. Com detalhe aqui, ó, de corrente. É um jersey, né, cara? É um jersey. O chemise, que não pode faltar nunca. É, não é eterno. Que é aquele, ó, olha aqui que amor, gente. Isso aqui pra botar com uma bota. Eu acho um amor esse perfeito vestido. Uma bota, um coletão, não precisa mais nada, né? Tá bem vestida. E esse aqui bem comprido, que pra é um quem gosta dos compridos. Coringa, né? Bem seco, Carmen. Só tem esse detalhezinho aqui. Uma delícia. Agora me digam, aonde é que vocês veem uma liquidação onde tu encontra peças tão usáveis? É verdade, porque geralmente é o fim do fim. É o fim, não, é. E tu bota peças assim que realmente não vai mais se usar, não é? Que são estampas, cores, que tu acaba usando naqueles poucos dias que sobram de verão. Sim. E não usa mais, né? Não, não é o isso caso aqui, ó, é pra entrar inverno, não é? Sim. Aqui na Uber, então não esqueçam, do dia 1º ao dia 15, vai ter uma arara especial com valores únicos de 50, 100 e 150, com peças super bacanas. Já tem lançamento também e tem 60% de desconto nas peças da estação passada. 60% à vista ou 40% em 4 vezes, não tem como perder, né? A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.